Olá a todos, eu sou a doutora Nathalie Rios Almeida, sou mastologista e vim falar um pouco mais hoje sobre essa especialidade. A mastologia cuida das alterações mamárias, que na maioria das vezes são alterações benignas, representadas pelos cistos ou até pelos nódulos benignos. E algumas mulheres precisam visitar o seu mastologista para tratar do câncer de mama, que é o tipo de câncer mais comum dessa população e também é o tipo de câncer que mais leva à morte de mulheres. A mamografia é um exame muito importante que, de acordo com a Sociedade Brasileira de Mastologia, deve ser realizado a partir dos 40 anos, uma vez por ano, porque esse exame consegue identificar algumas alterações mamárias antes mesmo de que as mulheres sintam um nódulo ou tenha alguma perda de líquido pelo mamilo, que nós chamamos de descarga papilar. Esse exame é importante por isso, detectando de maneira muito precoce o câncer de mama, nós conseguimos fazer um tratamento menor, com cirurgias menos mutilantes e até às vezes sem necessitar de quimioterapia, por exemplo. Fatores de risco em geral para o câncer de mama, como por exemplo a idade, que nós sabemos que é mais comum o câncer de mama a partir dos 50 anos, e fatores de estilo de vida, por exemplo, obesidade, não fazer atividade física, não ter uma dieta adequada e também, muito importante, lembrar do tabagismo, que é um fator de risco para várias doenças, cancerígenas ou não, e também para o câncer de mama. Existe o grupo de pacientes que nós chamamos de alto risco familiar. Está em alta agora esses testes genéticos para identificação de mutações que aumentem a chance dessas pacientes evoluir para câncer de mama ao longo dos anos. É muito importante saber que esse é uma porção menor de pacientes. Cerca de 10% das mulheres que têm câncer de mama são esse tipo de câncer de mama hereditário. E quem são elas? São principalmente aquelas pacientes que têm história, por exemplo, de câncer de mama em parentes, por exemplo, mãe, irmãs com menos de 50 anos, ou aquelas pacientes que, mais raro, mas têm história de câncer de mama em homens na sua família, ou até aquelas pacientes que têm, por exemplo, mulheres na sua família que tiveram a mesma paciente, câncer de mama e ovário. Essa é uma população mais especial. Essa população precisa do acompanhamento do mastologista, porque existem algumas indicações diferentes do tempo de visita ao seu médico mastologista, inclusive do tipo de exames de imagem que são realizados para essas mulheres. Obrigado a todos. Então, nós somos mastologistas, somos especialistas em cuidar da mama das mulheres, em fazer o seu diagnóstico, em fazer o tratamento, na maioria das vezes, do câncer, de seguir essas mulheres ao longo das suas vidas, e quando tem indicação, algumas das suas familiares. Estamos à disposição. Muito obrigada.